De ponto, Subaru WRX, sei lá se era feio ou não. Começamos mais um vídeo no canal. Não se esquece de se inscrever, que a gente tá chegando a 200 mil. Deixa aquele likezinho de teto, tanto o México mais sexy do Brasil merece. E rapaziada, México hoje tá muito bom. Tem muito, muito acelero que vocês vão curtir demais. Então vale a pena assistir até o final. Por quê? A gente antes gravava quantidade, agora a gente tá gravando só qualidade. A gente tá separando o que tem de melhor pra colocar. Então te convido a assistir o vídeo até o final, fechou? E assiste a Porsche aí, vai. Acelera, rapaziada, teve um outro vídeo que eu postei que acelerou um Sandero junto com um Civic SI. Dois carros aspirados, manuais, 2.0. Comenta lá embaixo qual você prefere e por quê. É uma briga muito boa entre os dois, viu, mano? Rapaziada, vocês viram essa BMW 320 que passou aqui? Todo kit M, rodão, preparado, o bagulho tá o fino do fino, envelopada de azul. Mano, o bagulho tá da hora, tá até ali, ó. Tá sendo rifada. Eu vou deixar o primeiro link na descrição. Vai lá que você pode ganhar ela, olha ela lá, ó. Voltando ao caso. É um brother meu, ele é jogador profissional de FPS, tá jogando Warzone agora. Mano, o moleque é muito gente boa, tá pedindo R$150 em cada número de rifa. Rapaziada, pra ganhar uma BMW desse nível, tá de graça. Primeiro link na descrição, vou deixar nos comentários também pra facilitar, fechou? Thank you.
Você ainda vai causar uma com isso, tá? É melhor você parar. Tá bem. Piada, mas não é. Era um Corolla. É sério. Opa! Era um Corolla. Tô zoando. Volta alguns meia. Aperta da double tap aqui na esquerda. Volta se não ver. Era um Corolla. Observação 1, vocês viram o farol do carro? Observação 2, aquele era um 3000 GT, qual é o apelido dele no Japão? Ou até no Brasil também, muita gente chama. Ele tem um apelido, comparando com outro carro. Quero ver quem é JDM raiz aí, manja. Opa! E aí, Gatão? E aí, tudo bom? É você, mano? Lógico. Ah, check. É um delinquente. É um delinquente. E agora? Tava frio o chão, né? Aí ele foi e deu uma aquecidinha nele. Agora ele vai conseguir tracionar, só pra ver se ele sai rodando. Ele Verdade. É prudente. Ah, entendi, prudente. Atropelando aí, ó, o dub aí, ó. Meu Deus do céu, é uns doidos. Oh.
cabeça. Já que vocês estão juntinhos aí, fala do evento de você que vamos vai falar, ter aí. Vamos lá, eu vou falar aqui pra vocês rapidinho. Dia 29/5/2021 vai ter um track dayzinho na Aldeia da Serra. Dubzinho lindo, vai estar tá colando, vai estar tá todo mundo lá. Vai ter um pouquinho de exposição, vai ter um pouquinho de track day, vai ter um pouco de drift com o Bortoto. Ó, oh, vai ser da hora, hein? E é isso, vambora. Bora colar todo mundo. É só nesse Instagram que tá aparecendo aqui, ó. Chama, chama. Nós. Produção. Que é o dono de Porsche, entendeu? É pra isso que você tem um Porsche. Então você não tem um Porsche, você vende. Compra, sei lá, um Tesla. Sei lá. Faz esse me lembra aquele RS6, né? Pior que assim. Não, mas eu entendi sua lógica. Tá. Editor, coloca o de lateral. Esse e o outro que ele falou. É, tá bom. Motivo que ele passou respeitando. Ah, nem percebi, é o frio, né? E não respeita pra ver. Curva na e não respeita. A diferença de quando é o dono dirigindo? Oh, que orgulho que eu tenho, velho. Que bagulho ronco maravilhoso. E não passou de 30 por hora. Mia no top, segue ela, tá aqui, ó.
nem chama nascer. Entendeu? Porque você precisa lá comprar o número da sua rifa, irmão. Esse carro tá do caralho. Merece um escapamento, né? É, merece, hein? E ó, se você tem Up, Polo, Golf, Jetta, eu tinha o meu Jetta, era tudo a Toro que eu amo, mano. Mano, de verdade, eles preparam o carro muito bem. Tem gas pedal, remap, remap de câmbios, caralho, a quatro. Tá marcando aqui o Instagram deles e agora vai aparecer o telefone, é só você chamar lá. E aí, seguidor tem desconto. Pô, mano, o bom é ter esse carro que você pode passar na tartaruga, você nem percebe, né, mano? Ele passou em todas ali. Sério? Sério. Então deixa esse vídeo, não apaga não. Não apaga não, né? Quem falou que era uma Paraty aqui? Ah, mano. Paraty, é amarelo, velho. A Paraty. Tá pior que o Barba. Tá. Nossa, velho. Até eu agora.